Minuto Agro de Ouro, com Pablo Spayer. Bom dia e bom sábado, Brasil. O preço da soja andou de lado a semana toda na Bolsa de Chicago, a CME, mas fechou em alta de menos de 1%, com previsão de chuva nos Estados Unidos, o que pode retardar o plantio da safra 24-25. Além disso, o mercado segue monitorando as possíveis perdas do Rio Grande do Sul. Força, famílias gaúchas, estamos com vocês. Já o trigo caiu 2% essa semana em Chicago, com sinais que o rali dos últimos 30 dias está se exaurindo. No gráfico do trigo futuro, dava para ver claramente que o índice de força relativa mostrava que o trigo estava bem sobrecomprado. O milho caiu 3 dias seguidos, quarta, quinta e sexta, e fechou a semana com 3,5% de queda, com chuvas mais fracas diminuindo as preocupações da colheita nos Estados Unidos, depois de um período de chuvas fortes. O cacau continua ultra volátil e mergulhou quase 20% na segunda-feira, e aí fechou a semana. Previsões de chuvas na Costa do Marfim e o maior produtor de cacau do mundo foram a explicação para o mergulho dos preços. O açúcar afundou mais do que 6% essa semana, com a expectativa de recuperação da produção aqui no Brasil e na Índia. O café subiu 2% na semana, com o início da colheita no Brasil ainda sendo afetada pelos fatores climáticos. Já as cotações da arroba do boi por aqui caíram mais um pouco, devido à queda da demanda típica da segunda quinzena do mês. Notícias! Nesta semana, o leilão Martelo Solidário arrecadou R$1.240.000 em prol das vítimas do Rio Grande do Sul. Ainda é pouco. Uma bezerra da vaca mais cara do mundo, a Viatina, foi leiloada por R$3 milhões, também para as vítimas da enchente. Ainda é pouco. O governo diz que não vê riscos para a safra de trigo no Rio Grande do Sul e estuda uma medida para dar benefícios aos produtores de arroz do estado. Novas estimativas mostram perdas de R$167 milhões para a pecuária e R$1.300 milhões para a agricultura gaúcha. O Bradesco prevê que a tragédia do Rio Grande do Sul reduza o PIB do agronegócio em 0,5 ponto percentual e aumente 1,3% os preços dos alimentos este ano. O Brasil voltou a bater recorde nas exportações do agro. É touro de ouro! Foram mais de US$15 bilhões exportados em abril, com o maior volume embarcado. O açúcar, carne bovina, café, algodão e celulose foram os produtos que mais puxaram as exportações. A Câmara dos Deputados aprovou um projeto de lei que vai permitir todos os bancos a usar recursos para lastrear a emissão de LCAs, as letras de crédito do agronegócio. Hoje em dia, só cooperativas e bancos cooperativos podem usar. A americana Corteva, que tem mais de 100 anos de tradição, está intensificando sua aposta em biológicos e projeta lançar até 9 ingredientes ativos na próxima década. Eu sou Pablo, vivo o agro! E o agro é um grande negócio. Raitorio! Minuto Agro de Ouro, com Pablo Spayer.